Que coisa linda. Ai. Ô cunhado. Ô cunhada. Meu Deus. Ah, tô chegando. Vem para lá, você tem melhor visão. Ué, peraí. Já tô, seu. Ah, tô. Ah, te firme. Tem que filmar. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Papá, papá. Ryan! Meu Deus. Espera. É bom, ali. Nati? Nati? Dore, dore, dore. Ele quer tirar uma foto. Tira uma foto depois.